Olá galera, hoje vim falar sobre criptideus, e dessa vez, sobre o Almas. Não esquece de deixar o like, ajuda muito e não é difícil. Agora chega de falação e vamos nessa. Almas. O Almas é um criptídeo semelhante a um macaco relatado na Ásia Central. Diz-se que habitam as regiões montanhosas asiáticas de Pamir e Cáucaso, bem como a cordilheira Mongol-Altai. Os avistamentos das almas datam do século XV. Descrição. Esta criatura foi vista caminhando ereta como um humano. Na verdade, parece mais humano do que uma criatura do tipo pé grande, mesmo que ele fabrique roupas e ferramentas. É dito que se assemelha a um homem das cavernas vivo. Seus corpos são inteiramente cobertos por pelos espessos de castanho a castanho avermelhado. A região facial permanece descoberta, mas as manchas de pele são escuras. A estrutura do crânio da mastí possui uma sobrancelha protuberante, testa inclinada, nariz achatado e mandíbula grande e protuberante. Seus pés são grandes e seus dedos são longos, seus apêndices são completamente cobertos de pelos, exceto as mãos. Almas é uma palavra mongol para homem selvagem. O termo plural almasti é derivado do russo, enquanto outras variações do nome são almasti, almaslarbnaua e oshokoshi, que se traduz como nome de uma divindade da floresta nas regiões da Ásia Ocidental, como Azerbaijão e Geórgia. Os relatos atuais dos avistamentos mais recentes da almas localizam-na perto da parte sul da Mongólia, ao longo das montanhas Altai e da passagem de Tian Shan perto da fronteira norte da China. Contado pela primeira vez em registros históricos em 1400, almas não é usado para se referir a um organismo, mas a uma comunidade de muitos. Esses indivíduos são descritos como subespécies de hominídeos, aos quais pertencem os humanos e primatas como orangotangos, gorilas e chimpanzés. Almasti assemelha-se à aparência e estrutura corporal dos neandertais, outra espécie de hominídeo, que vagava pelo oeste da Ásia, extremo norte da África e Europa, e se extinguiu há cerca de 30 mil anos. Almasti são organismos bípedes, que podem andar eretos sobre as duas patas traseiras. A faixa de altura comum para almas é das 5 pés de altura, mas os adultos podem ter até 6 a 6 pés e meio. Seus corpos são inteiramente cobertos por pelos espessos de marrom a marrom avermelhado. A região facial permanece descoberta, mas as manchas de pele são escuras. A estrutura do crânio das almas possui uma sobrancelha protuberante, testa inclinada, nariz achatado e mandíbula grande e protuberante. Seus pés são grandes e seus dedos são longos, seus apêndices são completamente cobertos de pelos exceto as mãos. Avistamentos. Nos anos 1800, um homem afirmou ter domesticado uma mulher almas chamada Zana Criatura, depois de ser mantida dentro de vários recintos por muitos anos. Foi treinada para realizar tarefas diárias, como moer grãos para fazer farinha e transportar lenha. Zana, no entanto, nunca aprendeu a falar, em vez disso, usando grunhidos e murmúrios. O almas era muito atlético, gostava de nadar e aparentemente gostava de vinho. Zana mais tarde acasalou com um homem local e teve 4 filhos. Uma amostra de dente de uma das crianças foi testada, para que pudesse ser real. Relatos do historiador russo, o professor Boris Pushchinev, em 1964, explicaram que os almas pareciam ter um crânio em forma de cone e as estruturas dos dentes são semelhantes às dos humanos, exceto que os caninos são mais largos. Pushchinev ainda relatou ter encontrado os descendentes dos almas, que estavam agrupados em famílias que moravam em buracos no chão. Pushchinev descreve ainda os seres humanos como tendo excelentes habilidades de natação e corrida, um odor fétido e uma dieta que consiste em pequenos mamíferos, vegetais e frutas. Os almasti, como criaturas nômades, viajaram para além das áreas da Mongólia onde eram frequentemente avistados por fazendeiros e moradores.
Histórias e relatos que datam dos últimos 50 anos localizaram a comunidade Almaz em torno das montanhas do Cáucaso, perto da Rússia e do Mar Negro. Uma das expedições mais recentes que visavam localizar as almas foi liderada pela criptozoologista russa doutora Maria Jeanne Kaufmann e pelo francês Sylvain Palix em 1992. Semelhante às descobertas de Pouchenev, os dados coletados por Kaufmann descrevem as almas como grandes criaturas peludas, pesando até 500 libras e são criaturas noturnas que podem correr até 40 milhas por hora. No entanto, as únicas evidências sólidas que Kaufmann conseguiu coletar foram amostras de cabelo, pegadas e fezes. As variações dos nomes dos almas e das regiões que eles foram avistados são Barmanu do Afeganistão e Paquistão, Golubevan do Tajiquistão, Tsijik do Cazaquistão e Mulen de Tungus na Sibéria, entre outros. Bom galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se curtiu, se inscreva, assim vou fazer mais vídeos como esse. Tamo junto, falou.